O tratamento para dependentes químicos através da redução de danos foi o tema do debate promovido por pesquisadores do Coletivo Ampliado do Conselho Federal de Psicologia durante o 4º Congresso Brasileiro de Psicologia, Ciência e Profissão. Trazer a diretriz da redução de danos é colocar o sujeito no centro do cuidado, onde ele escolhe qual é a direção que ele quer. E aí é poder trabalhar com a demanda do sujeito e não com a demanda nossa de especialista, né? Quem é o sujeito? O que ele está trazendo? Ele quer realmente parar a droga, ou ele precisa tratar de uma infecção, ou ele precisa de um outro tipo de cuidado, ele precisa repensar as relações dele com a vida, com a própria droga. Durante o diálogo, a postura do psicólogo em temas como a homossexualidade e a transexualidade também foram discutidos. A homossexualidade, as transexualidades, elas se colocam como esse lugar onde o próprio sujeito vai dizer quem eu sou e não um profissional, a ponto de autorizar ou não a sua mudança de nome, a sua mudança de sexo. Então, nesse sentido, o ponto de contato foi fundamental para a gente ampliar o debate. A psicologia, ao se abrir a esse diálogo, ela potencializa ações sociais, potencializa a imersão de novos sujeitos políticos, como é o caso de homens trans, que hoje começam a vocalizar as suas demandas, suas necessidades, e se colocando na esfera pública como sujeitos de direito. Isso é fundamental para os homossexuais, para as lésbicas, para as travestis e para as transexuais e os transexuais de um modo geral. Para muitos participantes, a redução de danos desperta outro tipo de consciência diante do vício e a maneira de lidar com ele no tratamento. Nós trabalhamos com pessoas, a gente tem que aprender a respeitar a singularidade do outro, das formas de ser e estar no mundo. Infelizmente, a gente vive numa lógica muito prescritiva. Então, é o outro que diz o que eu posso ou não posso fazer. É o outro que diz que me normativa. A gente vê muito pelas questões judiciais, né? Então, é o juiz que determina para o adolescente usuário de droga onde ele vai se tratar. Se vai ser no CAPS, na comunidade terapêutica, se ele vai para cumprimento de medida socioeducativa. Sair da lógica prescritiva também é uma pequena sedução da profissão e a gente tem que começar a fazer esse exercício de humildade.